te manda beijo. Me segue na sua igreja. Leve 1.025 os parceiros. Pra depois tu. Ele passa o dia no assunto, e não deixa pra depois. Uma rua pra é grande, a tarde tá no peito. Liberando em sol de cartão, as melhores faz pra efeito. Abre o teto do lado, a pele vai pra dentro. Olha, olha, o envio tá forjando.